Bora lá, galera. Vou começar o segundo dia. Falta 3 minutos aí. Hoje é um percurso de mais ou menos 54 quilômetros. Tem uma meta de sprint, tem uma meta de cone subida. A subida hoje é de 9,5 km. Vai ser mais complicadinho. Hoje requer estratégia. Ontem foi um TT, então era lapada. Hoje o cara tem que colocar uma estratégiazinha, né? Tem que saber a hora de botar força. Porque a subida é logo nos 10 km, nos primeiros 10 km. E depois que subir, tem mais 30 km pela frente. Então tem que ter estratégia, porque não vai ser fácil. Hoje a galera vai se marcar bastante. A galera já fez uma leitura aí de quem anda mais forte, de quem deve marcar. Então hoje a brincadeira vai ser diferente. Eu vou tentar interagir mais aqui, tentar mudar um pouco o ciclista e tal. É que quando eu mudo o ciclista eu acabo perdendo minha referência. Então vai ter hora que eu não vou conseguir. Mas o que eu puder fazer para poder deixar aí a transmissão mais interativa, eu vou fazer, tá bom? Vou tentar falar até onde der. Porque tem hora que não dá para falar mais. Já tô aqui aquecendo, já tô cansando já. Já tem 21 pessoas. Vai já começar. Vai sair todo mundo devagarinho atrás do líder, né, do Gustavo, né? O líder, dono do Meetup. E aí a gente vai devagarzinho atrás dele, desse que tá a linha amarela que tem em cima. E aí quando passar no arco, que é logo lá uns 1 quilômetro no máximo. 500 metros. Aí tá valendo. Creio eu que a galera não vai sair na pancada hoje. Eu espero. Creio eu que vão dosar um pouquinho, mas vai ser mais marcação mesmo. Até porque eu acho que com 5 km tem o primeiro sprint. É a primeira meta de sprint. Então acho que a estratégia hoje é sair mais marcando mesmo e dar o que tem nos 9 quilômetros de subida. Pelo menos eu acho que a estratégia é essa. Bom, vai começar. Boa sorte a todos. Seja o que Deus quiser. Não deu para aquecer muito não. Mas vamos aqui devagarzinho. Só brincadeira, hein, gente? A galera. Vou mudar a câmera aqui. Tentar botar uma câmera mais interativa. Beleza? Hoje é permitido o vácuo, né? A gente está de hold. Então, o vácuo é permitido. Eu falei para você. Thank you.
num bloco aqui já. Agora todo mundo vai se marcar. Galera aí, tudo se marcando. Eu não consegui fazer o aquecimento antes. Então, vou cozinhando o galo aqui. Thank you.
Eu acho que não dá pra mim, né? Muito bem. Esse pedal de manhã é osso. Tá difícil. Aumentar o ritmo que eu fico.
pilotão principal aqui. O pilotão principal tá com 7 atletas. Já chega a serra. Vai subir essa serrinha aí, ó. E aí onde é que vai apartar? Já vai começar. Thank you.
esquema aqui é manter a potência, sem extrapolar muito para mais. E vai. Ó, tô mantendo aqui a mesma potência. Não tem pressa. Falta muito ainda. Falta uns 7 km ainda de subida. Segundo pilotão, a gente já abriu 33 segundos. Então assim, não tem um porquê de eu me forçar para deixar esses dois aqui não. É melhor eles irem comigo. E aí no final da subida, quem tiver com fôlego bate. A vida do Marcelo me complicou um pouco, porque ele abriu do quarto. E aí se ele chegar em cima sozinho, fica mais difícil ele buscar sem vácuo. Então o esquema é se manter aqui. Tá doendo pra mim, tá doendo pra eles. Apesar que você espera um pouco, tá? Uma hora aí. Muito cedo. Grita aí. Faz um gap aqui. Não, não é questão do áudio não. É questão de se ligar a internet e cair a transmissão aqui.
Thank you.
Conseguiu com a subida. Thank you.
Agora vou descansar. Aqui é como se fosse real, gente. Não pode pedalar, ele tá descendo. Não preciso ficar pedalando, não. Agora, se eu tivesse pedalando, eu tava 75, 80 por hora. Posso descansar aqui de boa.
baixo as máquinas um pouquinho. Mais próximo está 2 minutos. Vou aqui com meu parceiro Alves também. Os Alves dominando aqui o percurso de serra. Andar para a direita. Tem uma descidinha. Depois tem uma subidinha de água. Como é que tá o gráfico aqui? Eu me perdi. Tá no verdinho da parede. Tomar um gel, né? Só de água de volume. Infelizmente, não dá pra eu mostrar a câmera da galera, porque eu tô na disputa aqui. E qualquer vacilo, tô vendo pro vácuo. Vou deixar ele puxar um pouquinho. O cara já de trás atirou um pouquinho. Também a gente estava subindo. Baixar em 20% aí o batimento. Tá em 80 agora. 60. Se dinou já. Agora um pouco mais de 17 quilômetros aí de prova. É estratégia agora. Eu acho que a galera de trás não chega mais. Ele está 1 minuto e meio na frente. Ele vem girando a 3.4, 3.9. Eu acho difícil ele pegar. A não ser que a gente comece a girar a 2. Um buraco, a gente está descendo, a gente vai ter que sair do buraco, então vai ser subindo. Eu vou descansar bem. E se ele atacar na subida, eu vou junto.
também está descansando, soltando o pé do pedal. Estou conseguindo entender pelos watts aqui que ele está imprimindo. Infelizmente eu não ganhei um power up. Acho que... Ah, é mais na frente. Pedir a Deus que eu ganhe um power up de peninha para fazer uma subida forte. Posso clicar aqui para olhar qual é o batimento dele? 69. Mais ou menos. Para ele é alto. Os batimentos dele. Já prestei atenção. No máximo 7 alguma coisa. Para mim eu ainda aguento até um 8 mesmo. Então, a gente está descansado. Começar a subir agora. Peninha, peninha, peninha. Ah, vaco. Não foi muito, foi muita vantagem. Já tá descendo. O terceiro lugar está tirando tempo. Ainda que ele vem descendo. Alguma coisa com o mouse, vou abrir. E aqui começa a subir. Se abrir dele. Vou segurar aqui para ele. Se ele vai vir. E abri 27 segundos aqui nessa subida. Ainda tem mais. Agora eu vou manter o passo.
drift é isso. Prova de explosão é explosão. Prova de estratégia é totalmente diferente. Tem que descansar no lugar certo. Vou manter o mesmo ato que ele está mantendo para manter a distância. Ainda falta muito, 14 quilômetros ainda. Muita prova. Vou colocar a câmera nele aqui. Realmente ele deu uma saltada. O batimento dele está alto. Marcelinho, que foi campeão ontem. Está 3 minutos em mim. Durou indo aqui. Segundos não é nada. Se eu der uma quebradinha dentro dos carros, então nada ganho. Vou manter a atenção. Um pouquinho para terminar a subida. Vou abrir mais um pouco. Não usei meu power up. De água. Um falso plano. Eu embalo aqui. A bicicleta subir mais fácil lá. Aqui é que nem no real. Vai chegando perto. Você pedala. Acabou a subida pra mim. Vocês repararem aqui no gráfico. Esse vermelhinho sou eu e nós estamos andando pra cá. Então a subida acabou pra mim. Agora se tiver salto pé, essas coisas. Consegui abrir 1 minuto e 17.
vitória plana pra mim. Subidinho leve. Júlio, como é que tu sabe que é subida? Agora eu tô andando pra cá, ó. Então vou subindo. No último lugar de subida. Vai ser ruim pra mim subir, vai ser ruim pra eles também. O Mel já pegou o Alves Navastri. Navastri já passou. O Henrique quebrou. O Mel tá tentando vir buscar. Tá vindo forte. Fica ligado. Só que eu tô subindo e ele não começou a subir ainda. Terminando minha subida. 1:17 dele. Mais de 10 quilômetros até final. Meu Deus. Que pancadaria. Estratégia que eu pensei. Deu certo até aqui. Até aqui. Que ainda não acabou. Então, até esse certo ponto, a minha estratégia deu certo. E começou a subir agora, eu vou começar a descer. Uma descida forte. Mas dá pra dar uma descansada.
entrar para a esquerda aqui e vai dar um mergulho. O bom de andar nos lifts é você conhecer também. Aqui eu dou uma acelerada, ó, e dou uma descansada. E é um mergulho. Olha, um mergulho. Eu posso entrar, descer na banguela e descansar um pouco. Claro que eu vou dar menos sorte de quem vem pedalando. O importante agora é dar uma descansada. Então essa são. Essa é uma das estratégias do Zwift, né? E também qualquer prova, né, de ciclismo. Pronto, acabou assim. Acabou. A perna já ficou mais leve. Ali na frente eu vou pegar para a esquerda, fazer um vulcano. O ritmo tá bom, a cadência tá boa, não tô quebrado. Vou deixar esse meu power para fazer o seguinte. Ele vai, não veio ninguém. Deixa ele aí. Essa ponte é de madeira. Pesa um pouco. Diminui a velocidade do ciclista, olha lá, 37. Quando sai no asfalto fica mais rápido. Ó. Só que aqui tá subindo, não vai ficar mais rápido. Nunca imaginei que eu ia fazer essa prova hoje assim. Semana muito difícil pra mim. Mas tá dando pra ir. Falta muito, mas vou manter o ritmo aqui. Foi onde eu descansei, ó. Luca! Deixa essa garrafa d'água aí pra mim, filho. Dinheiro, comprar tapete.
Menina chata essa. Avisa pro tio encher. Por favor. Dá a volta no vulcão ali, ó. Desculpa aí, galera, não tá dando pra interagir com os outros. Porque realmente, se eu tirar da minha câmera aqui, eu perco a referência. Mas vou botar aqui no segundo um pouquinho. Tô 1 minuto 54 dele. Ele vem no mesmo ritmo aí, ó. Aumentei o ritmo porque, como eu não tô com minha câmera, fico com medo, né? Mas tá aí, o segundo colocado. Aí o terceiro. Fez uma prova forte comigo. O quarto é o Leno, né, meu time. E quinto, Marcelino. Tô pertinho aqui, chato. Vou fazer de leve. Eu tô morto.
dói, galera. Foda. O lift brinca não. Fiquei na minha zona de batimento mais alta várias vezes. Ainda tá aí, ó, 90%. 89. Depois dessa subida aqui tem uma descidinha. Levinha, mas tem. Chegando, galera. Faltando pouco. Ele apertou. Vem rodando ali a 4.9. Só que ele tá subindo. Minuto 48 dele. Acho que essa é uma das melhores corridas no Zwift, em questão de estratégia. O pneu furou, brincadeira, eu vou com o pneu furado, nem que fura o rolo, tá muito perto da chegada. Não sei se vocês estão escutando o barulho. Esse é o pneu furado. Mas tá chegando. Vai dar certo. Caralho, velho. O pneu furou. Puta merda. Que loucura. Furou no finalzinho, velho. Ganhei! Caraca! Ah. Acaba aí. Eu vou girando aqui até o final do meetup. Mas a prova já acabou. Cacete! Meu furou! Meu Deus! Essa é pra você, Gabriel. Te amo, filho.
barulhão é o Vitor. Vou até desembeçar. Se o pneu não furasse, não seria eu? Estou jogando o peso para a frente da bike. Me estragar meu ar e meu pneu. Aqui é só para finalizar o meet-up, mas já a prova já acabou. Só para fechar o meet-up ali. O pneu furado mesmo. Não sei se pneu fura. No final da serra, meu amigo. Ia ser uma tristeza. Obrigado, meu Deus. Foi. Deixa eu ver se eu vejo alguém aqui. Valeu, galera. Obrigado. Acabou o pneu furado. Usei meu power up. Não consigo botar na galera que vem aqui atrás. Ver se eu acho algum aqui. Agora eu perdi, galera. Valeu, vou encerrar. Prova show. Competidores alto nível. Galera massa. Valeu. Encerrar a transmissão.